Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches. Bienvenidos a una nueva transmisión de la segunda Feria Virtual del Libro Argentina. En esta oportunidad estamos contando con la presencia de nuestra embajadora productora cultural, Yami Said, quien también será la presentadora el día de hoy. Y estará acompañada de Dan Gómez, Derlis Fernández, Vilma James, Mauro Profeta, Fabiola Fabricia, Edgardo, Carol Costa y Nina Fernández, quienes nos presentarán un homenaje a Alfonsina Storni. Muchísimas gracias a todos por estar el día de hoy con nosotros. Adelante, por favor, estimada Yami. Hola a todos nosotros. Soy Yami Said, soy de Niterói, Estado Unidos de Janeiro, mi país Brasil. Hoy les presentaré el homenaje a Destrópolo de Cinique, a Alfonsina Storni, escritora, jornalista. Hoy estaré con incríveis artistas invitados, hablando de Alfonsina Storni e também reclamando sua poesia de autor. Agradecimento a Alan Morales, a fundador da Féria, do livro da Argentina, e César Salvatierra, fundador da Féria. Saludo desde o Brasil a todos, gratitude a todos do sua equipe. E agora vamos começar o tarau e falar em português. Agora vou apresentar também o nome dos invitados: Tango Gomes, Vilma James, Mauro Profeta, Fabíola Fabrícia, Edgardo Nestor Brites, Carol Costa, Nina Fernandes e Denise. Nina Fernandes e Denise Fernandes também. São todas torças com sobrenomes Fernandes. Agora eu vou apresentar, vou falar de Alfonsina Storni. É incrível, jornalista, escritora. Nasceu na Suíça, né? Mas viveu também na Argentina. Ela é argentina, seus pais argentinos. A Alfonsina Storni, ela teve uma vida toda apaixonante, né? E dura também ao mesmo tempo. Ela viveu marcada pelas dificuldades econômicas desde uma infância muito pobre e foi vencida entre o alcoolismo de seu pai e a necessidade de se virar sozinha. Era uma menina tão à frente que sua mãe viu nela qualidades diferentes das de seus irmãos, de seus outros irmãos, né? E foi a única a quem ela deu escolaridade. Storni, também conhecida também pelos pseudônimos de Taolau e Alfonsina, sempre reconheceu ter uma mente masculina presa no corpo de mulher. Por isso lhe doía ser mulher. Apesar de desenganos amorosos, de considerar o sexo um estigma de seu nervosismo, até a paranoia e das depressões que ela padeceu. Dedicou sua existência a lutar contra as desvantagens e discriminações das mulheres, com uma prolífica obra como escritora e jornalista. Ela nasceu em Capriota, Suíça, no dia 29 de maio de 1892. Embora não poucos situem essa data em 22 de maio. Filha de pais ítalos suíços, nasceu naquele país quase por acidente, já que sua mãe, Paulina, era professora e seu pai, Alfonso, havia começado antes um negócio que lidava com produção de refresco, gelo e cerveja em San Juan, na Argentina, que permitiu aos dois ocuparem certo lugar de prestígio na sociedade argentina nos primeiros anos casados. Essa realidade durou pouco. E logo quando vieram as dificuldades econômicas, o pai começou a beber e dilapidou todas as economias, né? O patrimônio da família. O médico da família de Alfonsina sugeriu que a família tirasse umas férias e só por isso, encontrava-se na Suíça a quando o nascimento de Alfonsina na Suíça. Os dois já tinham já dois filhos quando foram para a Suíça e tiveram a Alfonsina. Durante o sarau, eu vou continuar falando mais sobre a Alfonsina, essa mulher incrível, né? Falando, essa mulher inspiradora sobre sua vida. E eu disse agora um pouco, mas vou dar continuidade
A hora foi começar, né, o sarau com os dois invitados. A hora foi apresentar nosso cantante, que também vai falar sobre a cocina, que é Dan Gomes. Bom dia, boa tarde, boa noite. É um prazer enorme estar participando desse momento tão especial. Eu sou Dan Gomes, falo da cidade de... Dan Gomes? Não estou vendo o Dan Gomes. Ele caiu? Será que aconteceu algo? Ele acho que caiu a internet, algo assim. Então, vamos dar continuidade aqui com... Vou chamar, hablar, porque houve algum problema técnico com o Dan Gomes. Então, vou hablar, Vilma Jane. Vilma Jane? Caiu. Boa tarde. Aí, voltou, Dan Gomes? Ah, o Dom voltou. Ah, então, okay. Vamos continuar com o Dan Gomes. Foi problema técnico normal de internet. Caiu. Mas o Dan retornou, então vamos dar continuidade com o nosso cantante aqui. Obrigada, Vilma, que ia substituir, mas nosso convidado aqui da primeira chamada voltou. Então, Dan Gomes, daremos continuidade com você. Certo. Obrigada. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Dan Gomes, falo da cidade de Uburanas, Bahia, Brasil. Sou músico e poeta e, para mim, é um prazer enorme estar participando dessa feira virtual do livro da Argentina. Eu agradeço aos organizadores, o César Salvaterra e o Alain Morales. Jami Said, embaixadora e produtora cultural, muito obrigado mais uma vez pela oportunidade que está me concedendo. Esse momento que para mim é muito profícuo dividir a tela com pessoas tão especiais. Em homenagem à Alfonsina Storni, eu pulei uns pequenos fragmentos do poema dela chamado Luz. As doces estrelas me deram tua vida. Eu encontrei em teus olhos a verdade perdida. Ah, teus olhos cheios de verdades tantas. Teus olhos escuros onde o universo meço. Seguro de tudo, me jogo aos teus pés. Descansa e esqueça. Eu vou cantar uma canção autoral chamada Folha Seca, em parceria com Cecília Rogers. Folhas secas no pó do caminho, as jatas de vento apagam seu rastro, derrubam meu ninho de lágrimas, passarinhos voam. Procuram seu alimento, nada mais há, só folhas secas ao vento. Na casa vazia onde ficaram minhas lágrimas alinhadas no sofá, em novelos de linhas, em travesseiros úmidos, no acaso do dia, sob a mesa da cozinha, farelo de sal deixados ao tempo. Quando verei florescer da terra seca em meu seio a semente da lágrima. O que secou a fonte do meu oceano? Na superfície do amor, o sol se esconde sob o mar. Quando verei florescer da terra seca em meu seio a semente da lágrima, o brilho seco do sal
lágrima lenta. Muito obrigada. Daqui a pouco agradeço. De volta, canta mais uma pra gente. Vou dar continuidade agora. Agora eu vou falar, né? A invitada, Vilma Jane. Boa tarde. É com muita alegria que estou aqui novamente. Quero agradecer a você, Jane, pela oportunidade. É muito gratificante. E a todos os organizadores da feira por esse movimento tão bonito, né? É tão importante para a literatura. E vou falar um pouquinho dessa poetisa, né? A poetisa argentina de origem suíça, que é a Fosina Estone. Também era feminista, professora, atriz e jornalista. Aos 19 anos de idade, tornou-se mãe e criou seu filho sozinha, sem seu companheiro. Algo que naquela época era assim, ninguém aceitava, né? O que não impediu de se tornar a primeira mulher reconhecida entre os melhores escritores daquela época. Em 1938, depois de um longo período de andança entre poemas, lutas e solidão, ela deu seus últimos passos na areia da Praia do Mar del Plata, em Buenos Aires, para entregar-se ao mar e nunca mais voltou. Suas obras literárias enriqueceram o patrimônio cultural da Argentina. Agora eu vou ler um trechinho do poema dela que se chama Um Dia. Um dia talvez nos encontraremos cara a cara, um dia. Talvez nossas fantasias possam ser removidas. E agora eu me pergunto, quando isso acontece? Se acontecer, eu vou saber sobre suspiros. E você vai saber como suspirar? Eu achei esse trecho, esse poema lindo demais. É isso aí, essa é a minha homenagem à poetisa. E, aproveitando, vou ler um dos poemas do meu livro Espelho. Esse poema eu gosto muito, que se chama Calma. Silencia tua voz, deita nos meus braços, que o despertar do amor será eterno. Esquece a dor e o pranto, que toda preocupação se desfaz. Acalma teu coração e faça desse instante um doce encontro com a paz. Gratidão, Jane, gratidão a todos. Gratidão, Vilma. Daqui a pouco, Vilma volta de novo. Boa hora, falar e chamar aqui, visitada, Mauro Profeta. Mauro Profeta. Paulo Profeta também não está. Edgardo Nestor Brites está aparecendo. Estou vendo que a internet e alguns estão falhando, né? Estão caindo. Então, eu vou passar para outros, tá? Então, eu vou chamar agora aqui na sequência Fabiola Fabrícia, que está presente. Olá. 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 Tudo bem, Fabiola? Tudo bem. Primeiramente, eu quero agradecer a todos, agradecer o convite da Jame, por sempre nos proporcionar esse encontro com grandes colegas, poetas, né? E a nossa homenageada de hoje, a Alfonsina Estorni, é uma poeta suíça radicada na Argentina, é considerada uma das importantes vozes da poesia latino-americana na primeira metade do século XX. Né? E é uma poeta que tem toda uma forma bem peculiar na sua escrita, que além de escrever poesia, ela também escreveu prosa, ensaios e peças teatrais. Né? Infelizmente, ela trazia, devido à sua história de vida, ela trouxe assim, uma grande melancolia, né, para a sua vida, e por isso que, infelizmente, ela se suicidou
em 25 de outubro de 1938, né? Lançou-se o seu corpo no mar e também inspirou uma canção devido a esse incidente, que foi gravada por Mercedes Sosa, né? Chamada Afonsina em El Mar. E eu quero partilhar com vocês aqui a poesia Doce Tortura, de sua autoria. Poeira de ouro em tuas mãos foi minha melancolia. Em tuas mãos compridas esparramei minha vida. Minhas doçuras às tuas mãos ficaram presas. Agora sou uma ânfora de perfumes vazia. Quanta doce tortura quietamente sofrida, quando ferida a alma de tristeza sombria, ciente de enganos, eu passava os dias beijando as duas mãos que me sugava a vida. Então, essa é a poesia que eu trouxe para poder homenageá-la. E obrigada. Linda, parabéns. Olha, Fabíola, fala para nós uma floral também, que a gente tem que ouvir uma coisa. Ah, sim. Então, eu vou trazer aqui para vocês uma poesia minha, chamada O Quarto. Chamada O Quarto, que eu gosto muito também. Está no meu segundo livro, Reflexões Poéticas. A sombra da cortina vermelha colore as paredes brancas e aquece o quarto frio. Diariamente, quando o sol se põe, aguardo que ele traga a cor quente para dar vida ao quarto concreto de lembranças vivas. Que lindo, que lindo, que lindo. Yeah. Mauro, profeta, retornou. É, Mauro, liga o microfone, peço os outros que estão com o microfone ligado. Liga aí, Mauro, profeta, liga o microfone, por favor. Mauro, liga o microfone, Mauro. Mauro, profeta, obrigado. Acho que por problemas técnicos, eu chamei ele antes da Fabíola, porque ele não estava, mas agora ele retornou, né? Então, vamos dar continuidade aqui com o Mauro. Liga o microfone, por favor, Mauro. Mauro, liga o microfone, Mauro. Mauro, liga o microfone. Liga o microfone. Eu vou ter que dar continuidade aqui. Mauro está escutando, não? Será? Está congelando? Não sei o que está acontecendo, gente, mas o Mauro está com problema técnico e eu vou ter que dar continuidade ao sarau. Então, eu vou dar continuidade com o Carol Costa. O sarau não pode parar. Oi, Jami. É um prazer estar aqui novamente. Agradeço a oportunidade, a você, ao Alan, né, ao Savatiera também. E vou falar um pouquinho da Afonsina Storni. Ela viveu entre 1892 e 1938. Sua casa, podemos dizer, era argentina, já que viveu desde criança. Um de seus primeiros poemas se chama L'Inquietude del Rosal. Aí eu vou falar uma homenagem para ela, que é um trecho do poema dela, Súplica. Senhor, Senhor, há muito tempo, um dia, um grande amor sonhei, que não pudera ninguém sonhar, igual um amor que era a minha vida inteira, de poesia. Eu vou deixar aqui para vocês um poema meu, um trechinho, na verdade. Viver sem segredo. Ele faz parte do livro Devaneios de uma Mente Sonhadora. Se viver é uma dádiva, por que hesita de fazer valer a pena cada momento? Já que a vida lhe provoca a cada manhã para fazer algo diferente. Mesmo que isso signifique sair de sua zona de conforto. Não tem nada errado. Tudo tem um tempo certo. Gratidão, Jami. Gratidão, Carol. Fica aí, gente. Nós temos tempo hoje, né? Tem pessoas que, não sei, estão tendo problema técnico, né? Não conseguiram entrar. Estão tentando entrar. Peço a pessoas que não me entrem pelo computador, que entrem pelo celular, né? Mas vamos dar continuidade. O Mauro retornou. Então, Mauro, liga, por favor, o microfone para a gente dar continuidade ao sarau com o Mauro Profeta Lima. Mauro, por favor. Olá, que tal? Boa tarde a todos. Boa tarde, Jami.
Boa tarde. Estamos aqui com bastante. Mauro está tendo problema, alguns probleminhas técnicos. Ele não está conseguindo, não sei, ele sempre consegue entrar direitinho, né? Mas o sarau tem que continuar. Ele vai tentando e eu vou repassando, porque eu não posso parar o sarau. Então, Nina Fernandes, por favor, vamos dar continuidade, ligação do microfone. Boa tarde a todos, sou Nina Fernandes, sou escritora, colunista do jornal Posto 6 e estou aqui agradecendo a Jani por essa nova oportunidade de estar mais uma vez aqui entre esse grupo seleto de poetas, jornalistas, cantores, compositores. Inclusive, ontem foi o dia internacional do compositor. Parabéns para o nosso compositor que apresentou uma música lindíssima. Dan, né? Maravilhoso. Eu fico muito feliz. Eu fico muito feliz de estar aqui agradecendo ao fundador, ao cofundador da feira do livro, né? Mais uma vez mostrando o meu livro Vida que Segue, Simples Assim. E com muito orgulho falando dos artilheiros da cultura do Porto de Copacabana. Porque eu sou uma artilheira da cultura e divulgo muito os nossos amigos, poetas, compositores, né? Como eu já disse, sou Nina Fernandes, sou brasileira, resido no Brasil, Rio de Janeiro, Copacabana. E mais uma vez agradecendo essa oportunidade de mostrar a todos a nossa obra e essa oportunidade de falar dessa poeta maravilhosa, né? Que infelizmente tirou a vida, né? Mas que deixou um legado, né? A Alfonsina deixou um legado muito importante, que todos já falaram, algumas pessoas já falaram. A Jami fez uma pesquisa maravilhosa, se aprofundou bastante na vida da Alfonsina. A Jani, ela é uma pessoa assim, muito dedicada, ela faz com garra, ela mostra que ela veste a camisa daquilo que ela faz. E eu fico muito agradecida por fazer parte desse time, né? Sempre convidada por ela, né? na minha modesta apresentação aqui. Falando um pouquinho do poema meu, né? Que foi publicado nesse livro, Vida que Segue, Simples Assim, né? E vou falar um pouquinho de uma coisa que está muito acontecendo muito aqui no Brasil, né? Que são os incêndios, né? Então, eu fiz um poema que diz assim: colocado no paraíso, o homem evoluiu, entre aspas, né? O homem evoluiu, facão, machado, serra. O galho chora ao ser golpeado pelo facão. Ferida pela serra, a árvore sangra, agoniza. Floresta queimada, ação do homem. Não há perdão para tamanha destruição. O homem soberbo colocou suas mãos sujas onde não deveria ter colocado os pés. A floresta, dilapidada pela dor, tornou-se infértil. Pereceu. Sem árvores, sem flores, sem rios, sem lagos, orvalho. Extinta. O jardim do Éden, sem vida. O que comer? Cinza. Obrigada. Obrigada a você, Nina Fernandes. Mauro, agora está preparado? Agora vai? Liga o microfone, Mauro. O que está acontecendo? Essa internet está meio traiçoeira hoje. Está caindo toda hora. Tem um problema técnico aí, né? Mauro, mas enfim, você conseguindo agora. Vamos lá, se apresente. Agora vai. Agora vai. Eu sou Mauro Profeta. Olá, que tal? Boa tarde, Jane. Boa tarde a todos. Eu sou Mauro Profeta. Sou natural de Valença, estado do Rio de Janeiro. Resido na região dos Lagos de Saquarema, que é a capital nacional do surf brasileiro.
Tenho muito prazer de estar presente aqui na Feria do Livro de Argentina, Virtual do Livro de Argentina, na companhia de tão grandiosos artistas. E depois de me apresentar, eu gostaria de só apresentar o meu livro, que se chama Alma na Lupa, do qual eu vou falar um poema dele. Mas antes, Jami, eu gostaria de falar a respeito de Alfonsina Carolina Storm. Eu já tinha ouvido falar, já tinha lido alguma coisa dela. Não preparei nada dela especificamente, porque a história dela é um poema. Então, eu gostaria de falar alguma coisa que eu pesquisei aqui. Seria importante aqui para a gente poder esclarecer muito mais ainda essa personalidade e essa grandiosidade de pessoa que foi Alfonsina. Alfonsina Carolina Storm nasceu na localidade de Santa Capriasca, na Suíça italiana, para onde a família havia se refugiado no intuito de curar a depressão e o alcoolismo do pai. Ela era a quarta filha concebida, apesar do estremecimento conjugal em meio a sinais iminentes de derrocada material no âmbito doméstico. Entre fins da década de 1870 e 1883, os irmãos Storm, procedentes de Gênova, inclusive Alfonso, o pai da escritora, foram se estabelecer na cidade argentina de San Juan, a mais de 1.000 quilômetros da capital. Alfonsina tinha 4 anos ao regressar à Argentina em companhia da mãe, 3 anos após a volta do pai. A crise econômica familiar se intensifica entre 1896 e 1900, ano em que os pais se mudam para Rosário, em busca de um alento financeiro e respiro profissional. Alfonsina frequenta o colégio de freiras, mas tem o interromper os estudos com a falência do pai. Só voltaria à escola 7 anos depois. Com 10 anos, ela lava pratos, servia as mesas em situação de penúria e humilhação nos negócios falidos do pai. Nada deu certo. A família passa a depender dos trabalhos esporádicos da mãe. Ao longo de 1908, Alfonsina se junta a uma companhia de teatro em giro pelas províncias. Após trabalhar como zeladora escolar, ela regressa a Rosário em 1911 e retorna aos estudos para a carreira docente na escola elementar. Aos 26 anos, assina uma coluna fixa na revista La Nota, divulga uma novela no semanário Mundo Argentino e, mais importante, faz sua estreia poética La Inquietude del Rosal. Nos anos subsequentes, reparte o tempo entre o trabalho docente e a atividade literária. A recepção crítica, favorável ao relativo sucesso de público da coletânea, ampliaram o seu círculo de sociabilidade. Aproximou-se do grupo de letrados da revista Nosotros, onde divulga poemas, do qual participa algum dos seus melhores amigos, Roberto Giusti, Alfredo Bianchi, Horácio Quiroga, Arturo Capdevila, Manuel Galvez, Fernandes Moreno. Os livros seguintes é o Dulce Daniel, 1918, Irremediavelmente, 1919, Languidez, 1920, foram publicados com a chancela da Cooperativa Editorial Limitada de Buenos Aires, da qual eram acionistas Galvez, Quiroga, Bento Lynch e a própria Alfonsina, os 3 últimos como minoritários. Nessa altura, passa a frequentar as reuniões na residência... Mauro, um adendo, se puder resumir mais um pouquinho, porque nós temos só 1 hora de sarau, tem outros que parecem para apresentar. Já está terminando. Já está terminando até. Tá bom? E onde ele é dividindo o grupo Anaconda, por seu intermédio, diversifica o rol de periódicos em que trabalha Caras e Caretas Babel e assume a coluna fixa do suplemento de artes e letras diário, de La Nación. Alfonsina, que faleceu em 1938, é uma escritora emblemática do campo literário argentino nas 3 primeiras décadas do século XX.
numa conjuntura em que o ofício letrado respondia às necessidades de uma fervilhante indústria cultural impressa. Ela foi a voz dos ilegítimos, pela balança de experiências dissonantes, pela bainha de méritos estéticos denegados. Alfonsina foi inovadora sem o saber, dando voz às vivências chocantes em relação ao imaginário romântico nacionalista da elite crioula. Obrigada, Mauro. Yeah. Obrigada, viu, Mauro? Eu queria... Mauro, pode Oi. Falar. Se você puder falar um poema pequeno agora para a gente, médio, tá? Porque tem outros aqui, senão a gente não consegue. Então, obrigada. Com certeza. Eu queria falar um poema do meu livro Alma na Lupa, chamado Poeta e Poesia, no qual eu ganhei um título num concurso. Penso que o poeta nunca morrerá, nem a palavra que dele alvorece, que a força do seu verso eternizará na bela seda que a poesia tece. Poeta é anjo e maldito santo, o músico dos cantos do coração, interpretando com palavras do pranto, colocando nua secreta emoção. Penso que o poeta é um louco vidente, que enxerga no homem a transparência de um avesso oculto que esconde a mente, decifrando a alma em sua essência. Divino dom da natureza humana, que faz o homem parar para pensar, que quando verseja, dele emana um pouco daquilo que Deus quer falar. Há poetas, há poesia, só o amor explica aquilo que se diz. Obrigado, Jami. Obrigado a todos. Uma boa tarde. Alô, alô. Terminou aí, Mauro? É que eu caí aqui. Terminei. Saí aqui um pouco. Estão me ouvindo? Terminei, Jami. Todos estão me ouvindo? Estou vendo perfeitamente. Obrigada, tá, gente? Denise aí, Denise? Estou aqui, sim. Denise? Então, Estou. Agora é a hora para você cantar para a gente, por favor. Tudo bem. Alô, boa tarde a todos. É um prazer muito grande estar participando deste evento tão bom, né? E então, eu vou tocar uma música argentina. A música é Mercedita. Aproveitar com o Edgardo, está nos ouvindo, o Edgardo está com o microfone desligado, liga o microfone.
Obrigada por entrar. Olá, bom dia. Bom dia, bom dia a todos vocês aí. Estoy acá en el barrio de Palermo y bueno, aprovechando esta gran oportunidad que me das, con muchos problemas de conexión tuve, pero por suerte puedo cumplir con todos ustedes también. Sarao Florecer es un sarao que se da en Río de Janeiro. Tiene la posibilidad de convocar a muchísimos artistas y la coordinadora de este evento es Yami Said. En la cual, bueno, participo desde hace mucho tiempo, me muevo dentro del circuito de poesía de Buenos Aires y quería hacer lo más breve posible, Yami, este homenaje a esta gran poeta. Elegí un poema que se llama Agua, de Alfonsina Storni, y dice así, agua, agua, agua. Eso voy gritando por las calles y plazas. Agua, agua, agua. No quiero beberla, no quiero tomarla. No es la boca mía la que pide agua. El alma deseca, se rasga. Por eso me lanzo por las calles y plazas pidiendo a destajo. Agua, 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 abridme las venas, vertedles la clara corriente de un río. Agua, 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 Alfonsina Storni. Yami, mil disculpas por estos problemas de conexión que no tienen que ver con la buena organización que tenemos siempre. Tiveram problema com conexão. Estou muito agradecido. Fala um poema seu para a gente. Não, eu prefiro ceder meu espaço a outros. Eu quero também agradecer a la feria del libro Argentina, feria virtual del libro Argentina, por darnos esta possibilidade de, pese a esta pandemia, de poder seguir falando poemas. Mas fica aí com a gente. Porque todos falaram mais um poema e após a minha fala, juntos eu deixava você falar. Bom, eu vou fazer um poema meu, sim? Sim. ¿Cuántos sueños no dormidos hacen a la concreción de nuestros deseos más hondos? Suave cansancio, suave descenso, partirte la boca de un beso, morderte de amor los labios. Felices sueños encontrados, felices deseos y cansancios. Obrigada. Edgar, fique conosco. Peço a todos que desliguem o microfone, quem tiver o microfone aberto. Eu vou ver se der tempo, eu vou fazer mais uma rodada. Berris, desliga o microfone e até eu chamar você de novo para cantar. Eu tenho que falar aqui com todos. Bom, eu prefiro que siga outro poeta também, assim estamos. Edgar, peço que desligue o microfone aí um pouquinho, mas fique conosco, Denise também. Eu vou falar um pouquinho mais, né, como apresentadora e embaixadora da Feira de Livros Argentina, eu tenho que apresentar e falar sobre a Alfonsina. Então, eu falo um pouco mais do que todos os outros. Aí, que aquela bom, que fica bom isso. Então, Ricardo, desliga o microfone, por favor. Agora, eu vou falar mais um pouquinho sobre a Alfonsina. Sônia, todos aqui falaram muito bem sobre a Alfonsina, pesquisaram. Peço que desligue o microfone, por favor. Agora eu vou falar sobre a Alfonsina mais um pouquinho, mesmo que muitas coisas já se repetiram, já se falaram, mas eu sempre tenho que reafirmar, ainda mais sobre uma poeta potente, que a Alfonsina foi uma mulher que deixou um legado tão grande, inspiradora para todos nós. Dando continuidade à minha fala anterior, né, que eu fiz no início, eu vou continuar falando aqui, que a Alfonsina, quando tinha 4 anos, a família retornou para a Argentina, primeiro São Juan, e depois, em 1901, Rosário. A
Apesar de tantas mudanças de residência, a família vivia com grande dificuldade. Foi com 12 anos que Afonso escreveu seu primeiro poema, marcado pela tristeza da vida que vê ao redor de todos e centrado na morte. Aos 14 anos, se mudou para a Colômbia para ela estudar e cursar o magistério. Atuou como corista em Rosário e trabalhou em Colômbia numa empresa de chapéu, noutra de azeite e como zeladora de escola. Como corista em Rosário, descobriu o seu trabalho também, descobriu-se cantora, né? Alfonsina pensou em se matar nessa época, jogando-se do rio por causa das depressões que ela tinha, que eram muitas. Mas no ano seguinte, ela ganhou o título de professora rural e passa a trabalhar em uma escola de Rosário, onde chega a ser diretora. Mas seus ataques de nervos obrigaram-na a largar o emprego. Como já tinha clara a vocação dela para escrever, né? Ela publica seus primeiros poemas na revista Mundo Rosariano, e Monos e Monadas. Sofreu sua primeira desilusão amorosa com um homem casado 24 anos mais velho que ela, que lhe abandonou grávida. Coberta de vergonha, ela se refugiou em Buenos Aires e decide ter um filho. Com 20 anos, se tornou mãe solteira, né? Como muitas que tem por aí, né? Seu primeiro livro foi publicado em 1916, foram publicadas 500 cópias só e 500 pesos, foi 500 cópias ou em 500 pesos que foi. Depois vieram Eu Dei o Sudan, que é em 1918, Irremediavelmente, em 1919, e Languidez, em 1920. Seus títulos expressam suas frustrações com os estereótipos das mulheres, precisamente nesse último, Languidez, e ela proclamou num dos versos todas as suas ânsias, que foi: Senhor, que meu filho não nasça varão. Ela não queria que o filho dela nascesse homem. Em 1920, o primeiro prêmio que ela recebeu foi Municipal de Poesia e o segundo prêmio Nacional de Literatura pela publicação de Languidez. Em 1923, ela se tornou professora de Literatura e Declamação na Escola Normal de Línguas Viva. Pouco depois, obteve uma cátedra no Nacional de Música e Declamação e tudo isso se deixar de escrever suas obras. Ela nunca deixou de escrever suas obras. Ela escreveu Outre em 1925 e Poemas de Amor em 1926. No verão de 1936, ela descobriu que tinha um câncer na mama, como muitos aqui já afirmaram, mas é sempre bom dizer. Ela descobriu um nódulo nos seios e suicidou-se na praia de La Perla na madrugada de 25 de outubro. Ela tinha 46 anos. Então, foi uma poeta que viveu intensamente, se descobriu poeta, jornalista, enfrentou depressão, enfrentou ansiedade, lutou contra a sociedade, né? Foi feminista, como a Vilma disse, sofreu desilusões amorosas, foi mãe solteira, e com tudo isso ela lutou, se descobriu cantora, e ela viveu intensamente nesse mundo, deixando um legado para todos nós, mulheres. É uma mulher inspiradora, como tantas outras e outras mulheres que eu já trouxe para cá na pesquisa, né? Que a gente já pesquisou outras mulheres. É mais uma mulher para a gente admirar, mais uma mulher para as mulheres que estão aqui se inspirar, né? É uma mulher que morreu nova, né? 46 anos, tão jovem, né? Deixou não só um filho, porque ela teve outros filhos, teve um filho também que se suicidou. Então, isso trouxe muitos problemas de saúde mental para ela. Ela não aguentou o suicídio também do filho dela, com todos os problemas. E todas as poesias dela falavam das suas lamentações, das suas tristezas, das suas ânsias. Então, pessoal, essa é a nossa querida Alfonsina Storni, que nos deixou grande legado, uma poeta que é para vocês darem continuidade nos estudos sobre ela, na pesquisa, porque vale a pena. É uma poeta que vale a pena você ler os poemas dela, que nós nos identificamos muito com certos anseios da vida que a gente tem. Então, vou fazer mais uma rodada de poesias, também vou ler poesia para vocês. Agora vai ser autorais só, com os poetas, né? E logo no início, eu vou pedir aqui, né, gente,
recentemente o nosso querido Dangomes. Ele está na aí, Dangomes? Canta mais uma música presente, meu querido Dangomes. Agora com todos presentes, que maravilha! Da estrada eu finquei os pés no chão e a poeira da saudade carreguei em minhas mãos. Não cometi nenhum pecado, mesmo assim pedi perdão. Não cometi nenhum pecado, mesmo assim pedi perdão. São os percalços da vida que o amor me arremete. Mesmo causando feridas, ele muito me apetece. Fosses tu feita de flor, onde o orvalho adormece. Fosses tu feita de flor, onde o orvalho adormece. Me faz de ti refém, o meu sal, meu mel, o meu lar, meu leito e todo azul do céu. Todo azul do céu e todo azul do céu. Bravo, Dangomes, grande cantor, músico, ator da Bahia, está sempre cantando as minhas programações, as minhas atividades culturais, né? Muito obrigada, Dangomes, tantas suas poesias. Vamos dar continuidade aqui, eu vou mostrar para vocês, apresentar, quando sabe, tem alguns autores aqui, dos minhas coletâneas, tem várias autores aqui, não poderia deixar de me trazer, minhas queridinhas aqui, né, que eu sou apaixonada, já fiz também a apresentação, né, o lançamento agora há pouco tempo, no MAC, Museu de Arte Contemporânea de Niterói, para quem não conhece, é um ponto turístico, é criado pelo artista Oscar Niemeyer. Eu fiz o meu sarau lá para fazer o lançamento dessas três coletâneas durante a pandemia, né? Com Omicron, com influências e Covid, mas com todos os protocolos, consegui colocar bastante artistas, foi lindo, né? Foi um lançamento presencial pós-pandemia. E aqui as três coletâneas, Gratidão, Mulher Sexy Forte e Encontro Florescer. Tem algumas poetas que estão, algumas delas aqui presentes. Algumas estão à venda, quem quiser comprar, ou entrar em contato no direct, no meu Messenger. O meu Instagram é @jame.saide. Entre no canal Foca na Cultura, que são redes, não vou falar todas, são redes importantes todas, mas essas duas são super importantes. E eu vou falar um poema que está na primeira aqui, que foi a primeira que surgiu na pandemia, que muitos estão aqui, que eu encontro florescer, essa capa linda do Kelo de Barros, que se chama Meus Olhos, que é assim: meus olhos, de promessas infinitas, incandescentes chuvisco de fogos e artifícios, explosões de fogos e artifícios, meus olhos luz, transmissão de segredos reluzente de estrelas, meus olhos ferem, meus olhos curam. É uma curtinha, como a Vilma Jennings gosta, que ela gosta de fazer as curtinhas maravilhosas. E falando em curtinha, vou aqui, né, passar para a Vilma Jennings, que é do Rio de Janeiro, que está na minha companhia também, uma poetisa que está aí, amiga, que está sempre acompanhando, parceira do projeto Florescer também, da Rede do Bem. A gente tem que falar isso com vários parceiros que estão aqui. Então, Vilma Jennings, vamos lá? Vamos lá, vamos com uma curtinha do meu livro Espelho também, intitulada Pelo Livro. Eu poderia calar meus versos, deixar que meus gestos falasse de mim, de você, mas meu peito se agita, deixando derramar forte a lava dessa paixão. Desperdício. Bravo, bravo, Vilma Jennings, sempre cantando os seus poemas. Agora, não menos querida, e querida também, que está na família aqui, na minha família cultural, que eu digo que eu tenho uma família. Eu não tenho. Eu
coletivo. Eu não tenho um coletivo, eu tenho uma família, que são família que está comigo, que me acompanha, a família Florescer, que está florescendo junto. E muitos vieram botões agora com flores enormes que começaram, outros já são flores. E uma dessas flores do meu jardim é a Carol Costa, que veio agora para a família também, não tem muito tempo, mas já faz parte dessa família, né, Carol? Verdade, é um prazer, viu, Jami? Adoro seus projetos, participar deles. Obrigada. Vou deixar um trechinho aqui. Intensidade. É estranho quando algo muda, mesmo que por um breve momento, como se fosse um sopro e sem explicação. Mas diz aí, como saber onde está, se é o lugar certo? Certeza? Não há do que está acontecendo. As sensações mudaram, o olhar mudou. O som está diferente. A leveza vem do amor que realizamos as coisas. E um simples gesto muda uma realidade. Gratidão, Jami. Obrigada. Agora eu vou pedir para os poetas, que a gente está fazendo mais uma rodada, né? Para a gente ir com poemas mais curtos, né? Médios, que daqui a pouco nossa programação já está acabando. Agora eu vou chamar uma outra querida aqui, que já tem amizade de muito tempo, né? Que ela já está comigo também, todas as minhas coletâneas, enviou o livro dela aqui, maravilhoso, que é a Fabiola Fabrícia. Jami. Olá, Jami. Oi, novamente. Tudo bem, minha querida? Lá de Brasília para o mundo? Oi? De Brasília para o mundo? De Brasília para o mundo, estamos aí, Brasília, Brasil, é Sarau Florescenite, sempre em movimento. Eu quero aqui recitar para vocês uma poesia autoral, Batom Vermelho. O beijo sinaliza a boca de finos lábios, murmúrios aceleram as batidas do coração. Como num filme de Bergman, assisto a nossa história nos teus olhos, o batom vermelho, colore o rosto pálido, que antes do meu beijo era preto e branco. Oh, que maravilha! Bravo, bravo, Fabíola. Vocês estão de parabéns, vocês são maravilhosos. É, aviso aqui que nós tivemos um problema técnico, mas tudo está correndo muito bem. E vamos lá, agora com Derlei Fernandes. Derlei? Agora vou tocar um chamamé, quilômetro 11. Thank you.
Berlim. Galera, já estão avisando aqui que temos 5 minutos, então esses 5 minutos vamos fazer valer. Eu quero que vocês sejam breves nas suas falas. Vou dar um tempinho para a Nina Fernandes falar e um tempinho para o Mauro Profeta, que não se estenda, porque a gente só tem 5 minutos. Por favor, Nina Fernandes. Chuva, do meu próximo livro, que está no prelo. Chuva, gotas a deslizarem na vidraça. O ruído do vento na janela soa como música compassada. Ora forte, ora suave. A melodia tranquiliza. Céu escuro, mistério. Os pensamentos a tecer uma teia de lembranças de tempos remotos, por vezes monótonos. Tempo, tempo, nele tudo cabe. Alegria, saudade, amor e esperança. E gotas a deslizarem na vidraça esfumaçada. Um arrepio, está frio. Puxo o cobertor. Esqueço a chuva lá fora. Adormeço. Mi Buenos Aires, querido. Quando eu puder te rever, não haverá mais tristeza. Comigo. Obrigada, gratidão a todos. Mauro Profeta, vamos lá. Já estamos estourando aqui o tempo. Mauro Profeta, estamos estourando aqui. Você? Então vamos lá. Um poema também, curto também, do meu livro Alma na Lupa, que se chama Saber de Cor. Meu coração, de tão vasto, é imensurável. De tão aberto, é sem fronteiras. De tão dado, não me pertence. De tão humano, é efêmero. De tão sonhador, é incansável. E de tão esperançado, parece eterno. Obrigado, então, Jane. Mauro, aproveita e fala rapidinho sua rede social. Rápido. Minha rede social, onde o mais fácil vocês vão me encontrar, é @mauroprofeta. Qualquer coisa que vocês queiram falar comigo é ali pelo Instagram, tá? Ou vocês Obrigada. Vão me achar no Facebook, Paulo Ribeiro Lima. Obrigada. Obrigado. Obrigada. Beijo. Eu sou Jamila Saíd. Vocês me acham no Instagram, @jamilasaide, no canal Copa na Cultura, no Facebook, Jamila Saíd, coordenadora. Dan Gomes, da sua rede social aí, rapidinho, gente. Está fechado o microfone. Microfone. @dangomes541 no Instagram. É lá, aí, gente. Vamos lá, Fabrícia, da sua rede social. Fabiola? No Instagram, vocês podem me encontrar como Poeta Fabi. E será um prazer ter vocês lá comigo. Obrigada, Fabiola. Carol Costa, da rede social. Lá no Instagram, estou como carolcosta.ofc. Nina Fernandes, sua rede social. No Instagram, Nina Fernandes. No Facebook, Nina Fernandes. Obrigada, Samir. Sucesso. Denise, sua rede social. Instagram e Facebook com o nome de Erlis Fernandes. Obrigada, gente. Você está junto no Facebook, quem estava aqui conosco também. Procure ligar nesse convite, suas redes sociais, viu, a gente, suas redes sociais. E todos os outros que estavam aqui também, vocês vão ver os nomes aí. É só vocês procurar nas redes sociais. E eu sou Jane Saíd, embaixadora da feira, produtora cultural de Niterói. Meu currículo é muito grande, eu não vou estar falando aqui, né, porque vai demorar. Quero agradecer, gratidão a Alan Morales, gratitude a Cela Salvatia, a Isa, que está aqui nos atendendo divinamente. Obrigada, Rita. E a toda a equipe que está sempre solícita aqui no trabalho, ajudando a todos nós aqui que estamos na feira. Gratitude ao meu público, a meus amigos, aos poetas, artistas. Enfim, sou grata a Deus, à espiritualidade, por todos esses momentos felizes com vocês. Muito graças, muito obrigada a todos vocês que estão conosco aqui hoje, nesse dia maravilhoso aqui, de poesia, de arte, e falando da incrível Alfonsina Storni. Muito obrigada, gente. Graças.